queria que você explicasse pra gente como são essas visitas, né, ao clube. Você esteve aqui hoje conhecendo o presidente, acompanhando a estrutura, e hoje está acompanhando uma partida dos sub-14. Como que é essa rotina de você de visitar os clubes, de ter esse controle da categoria? Assim, para nós é sempre um grande prazer estar visitando os clubes, é porque a gente depende dos clubes, né? A gente vem, visita. Eu tive o prazer de conhecer o presidente Rueda, espetacular, uma pessoa muito pé no chão, inteligente, grande gestor, né? E está ajudando muito o Santos aí. Conversamos muito, vim encontrar o meu irmão Lisca aqui, que está começando um ótimo trabalho aqui no Santos. É um prazer estar com ele aqui, vendo a categoria 08, que é a futura do nosso futebol brasileiro, a futura sub-15 nosso, no ano que vem, que a gente tem o Sul-Americano. Mas Santos é Santos, né? O Santos é um time que é uma grife do futebol brasileiro em formação, assim como tantos outros, né? E é sempre um prazer estar aqui, cidade espetacular, que abraça e estar com meu irmão. Desejar ótima sorte a ele, eu não tenho dúvida que ele vai fazer um grande sucesso aqui. Um grande campeonato brasileiro, que é o Luiz, que é irmão. Um beijão a todos aí. Obrigado pelo carinho e a recepção de vocês todos.